Olá pessoal, aqui é o Everton do canal Contos e Causos de Arrepiar. Como vão vocês? Espero que todos bem. Hoje vamos ouvir mais um conto inédito no canal. Então não se esqueçam de se inscrever no canal, de curtir o vídeo, de comentar, compartilhar com os amigos e clicar no sininho de notificações. Na descrição desse vídeo vou deixar os links de acesso ao meu e-book, o Contos e Causos de Arrepiar, que já está disponível nas plataformas Amazon e Hotmart. Se trata de uma coletânea de 15 contos, selecionados especialmente para vocês. Deem uma passadinha lá. Não se esqueçam pessoal, temos a nossa live marcada para o próximo sábado, às 22h30. Live simultânea entre o TikTok e o YouTube. Aguardo todos vocês. Um bom conto a todos. A noite em que a Daga de Prata cantou. Terror no interior do Rio Grande do Sul. Dizem que o frio do Rio Grande não castiga apenas a carne. Ele abre fendas na alma por onde o medo costuma rastejar. Era uma noite de julho, daquelas que o minuano sopra vindo lá do Uruguai, cortando o rosto como se fosse folha de adaga afiada. Eu voltava de uma lida pesada na estância do Salso, a troco de uns cobres e um pouco de fumo. O corpo pedia o calor de um galpão, mas a estrada de terra entre as coxilhas parecia não ter fim. O único som que me acompanhava era o tilintar rítmico das minhas esporas de prata e o bater dos cascos do meu bairro. Um bicho de confiança que nunca me deixou na mão. Na mão esquerda, o lampião balançava, criando sombras gigantescas que dançavam sobre o capim gelado, transformando cada tufo de macega em um vulto espreitando. O baio, de repente, deu uma estancada. As orelhas dele, que estavam voltadas para o caminho, viraram para trás inquietas. O bicho negou o freio. Senti um tremor subindo pelo arreio. Um medo animal que bicho nenhum consegue esconder. Eu levantei o lampião, tentando furar a escuridão que o olho não alcançava. E foi aí que o cheiro chegou. Não era o cheiro de bicho morto no campo. Era um odor acre, de pelo molhado e terra revirada, misturado com um hálito que fedia de sangue podre. Escutei um estalo, como se fosse uma taquara grossa que tivesse se partido pressionada por algo pesado. O baio deu um solavanco, quase me atirando por sobre a cabeça. Eu apertei as chilenas no flanco dele, mas o bicho estava pregado no chão, tremendo como se o gelo tivesse virado chumbo nas patas. E então veio o som que me gelou a medula. Não vinha de cima, nem dos lados, vinha detrás de um murete de pedras, daquelas taipas antigas de divisa. Era um som de mastigação, um som úmido e pesado, como se algo muito grande tivesse encontrado uma carniça fresca e estivesse separando a carne dos ossos, com dentes que não eram de guaxinim. Eu levantei o lampião. A luz amarelada viajou pelo capim geado até bater nas taipas. Eu vi o brilho primeiro. 2 pontos. Não eram verdes como os de um gato, nem amarelados como os de um cachorro da estância. Eram vermelhos. Vermelhos como brasa de coronilha, que se recusa a apagar. E eles estavam baixos, rente ao chão, mas subiram e subiram, até ficarem da altura do meu peito, mesmo eu estando montado. Eu firmei o braço, segurando o lampião o mais alto que a junta do ombro permitia.
A luz amarelada, fustigada pelo vento, brigava com o breu nas coxilhas. E ali, por trás daquele murete de pedras velhas, os olhos brilharam de novo. Mas não estavam mais parados. Eles subiram. Não foi um salto. Foi um movimento lento, desengonçado. Como se os ossos daquela coisa estivessem se encaixando fora do lugar. Primeiro apareceu o topo de uma cabeça, rala de pelo, com as orelhas compridas e pontiagudas, que se agitavam como se estivessem provando o gosto do ar. Depois os ombros, largos e ossudos, cobertos por uma pelagem escura, empastada de barro, e de algo que brilhava como sangue fresco sob a luz do lampião. O bicho se ergueu por completo, e eu senti o baio se encolher debaixo de mim, quase se sentando nas patas traseiras. A coisa era alta, mas encurvada, com os braços compridos demais para um cristão, terminando em dedos que pareciam garras de carrancho, mas com a grossura de um cabo de adaga. O que mais me apavorou não foi o tamanho, foi o rosto. Era o rosto de um homem que tinha sido esticado até o limite da sanidade. A mandíbula estava caída, babando um visco escuro, e os dentes de gente, mas todos afiados na base da pedra, prontos para rasgar o couro do mais grosso. Ele não rosnou como um cachorro. Ele soltou um estalo seco com a língua, um som que eu já tinha ouvido antes, lá no povoado, quando falavam do 7º filho do falecido Bento, aquele que nunca aparecia nas missas e que tinha a pele da cor de cera de cemitério. A fera deu um passo para fora da sombra da taipa. O casco do meu cavalo bateu numa pedra, e o estalo foi o sinal que o monstro esperava. Ele curvou as costas, soltou um ar quente que tomou uma nuvem de vapor no frio da noite, e os olhos vermelhos fixaram direto nos meus. Eu sabia que se o lampião apagasse naquele segundo, eu não chegaria vivo na porteira de casa. Minha mão direita automaticamente buscou o cabo da adaga na cintura, mas o frio de julho tinha penetrado o couro da guaiaca e gelado o metal até o osso. Meus dedos estavam duros, sem tato, pareciam galhos secos de laranjeira. Eu puxei e o aço rangeu na bainha, um som metálico que pareceu um grito naquele campo deserto. A fera deu um passo para o lado, contornando a luz do lampião. Ela se movia com uma agilidade que não era deste mundo, as garras arranhando as pedras da taipa com um som de lixa. Eu senti o hálito dela, um bafo quente e fétido que contrastava com o ar gelado, cheirando a carniça e a azedo do estômago virado. Tentei puxar pela memória a oração que minha avó me ensinou há muito tempo atrás, quando ainda era piá. A oração que fechava o corpo contra os males do bicho e do homem. Comecei a rezar. São Jorge guerreiro, que vossa armadura... Mas a voz não saía. Minha garganta estava fechada por um nó de puro gelo. As palavras morriam nos lábios, virando apenas um vapor branco que se dissipava no escuro. Era como se aquela besta estivesse bebendo a minha voz, roubando a minha fé antes de rasgar a minha carne. O baio deu um corcovo de puro desespero. Ele sentiu que o bicho ia saltar. O lampião deu um estalo, a chama vacilou, quase se entregando ao vento. Naquele último segundo, eu vi o monstro se agachar, as molas das pernas traseiras se tensionando, o pelo eriçado nas costas como a crina de um porco do mato. Eu não tive escolha. Não havia oração que me valesse
se eu ficasse ali parado como um res no matadouro. Coloquei a adaga de volta por detrás da guaiaca, devagarzito. Firmei as rédeas na mão esquerda e com a mão direita dei um talho de rebenque no flanco do baio, como nunca tinha dado antes. Vamos, meu filho, vamos! O grito finalmente saiu rasgando o meu peito. O cavalo disparou. Mas não foi um galope de estrada, foi um estouro de manada. Um mergulho cego no breu das coxilhas. Atrás de mim, eu não ouvi cascos. Eu ouvi o som de garras batendo na terra e uma respiração arquejante que parecia estar colada no meu pescoço. O bicho vinha junto e ele não estava cansando. O vento minuano, que antes só cortava, agora assobiava nos meus ouvidos como um grito de agonia. Eu senti o barro gelado voando dos cascos e batendo nas minhas botas. Mas a minha atenção estava toda nas costas. O lampião, coitado. Num solavanco mais bruto, a alça de arame escapou dos meus dedos. E eu vi, por um breve segundo, a luz amarelada rolar pelo capim. Piscar 2 vezes e se apagar no meio da macega. Ali o medo mudou de forma. Agora eu estava cego, entregue aos instintos do bicho e ao luar ralo que furava as nuvens de inverno. E eu ouvia, como eu ouvia. Não eram cascos, era um som de impacto seco, garras rasgando a terra úmida logo atrás de mim. O bicho não corria como um lobo ou como um cão. Ele vinha aos saltos, uma locomoção torta que parecia vencer a distância mais rápido que o galope do meu cavalo. Entramos num mato de coxilha, onde os galhos baixos tentavam me arrancar de cima do arreio como dedos de um esqueleto. Eu me encolhi sobre o pescoço do baio, sentindo o suor quente dele misturado com o sereno frio da noite. Foi quando senti o primeiro bote. Uma garra, fria como um pedaço de gelo e sangradouro, passou raspando no meu pala. Eu ouvi o tecido de lã grossa rasgar como se fosse papel. O baio deu um relincho de pavor que ecoou por todo o vale. Um som que eu nunca mais quero ouvir na vida. O bicho tinha alcançado a gente. A luz da lua bateu na prata da tranqueira da minha estância, lá no fim da coxilha. A salvação estava sem braças, mas aquele camulhão ainda não tinha desistido e deu um salto final. Eu senti o peso daquela abominação batendo na garupa do cavalo. O baio quase dobrou os joelhos, mas a vontade de viver de um bicho campeiro é maior que a força do mal. Eu não pensei. Soltei as rédeas, girei o corpo no arreio e com a mão esquerda saquei o que restava da minha fé. Um pequeno crucifixo de madeira que eu carregava no pescoço, junto com a minha adaga de prata que finalmente se soltou da bainha. Eu não vi onde acertei. Só senti o aço entrar em algo que não era nem carne nem osso. Era como furar o couro curtido de sal. Um urro humano, carregado de uma dor que não pertencia a este mundo, explodiu atrás de mim. O peso saiu da garupa. Eu não olhei para trás. Esporei o baio até que ele soltou a tranqueira fechada. Um salto que desafiava a física. Caímos do outro lado do pátio de casa. Sob o latido desesperado dos cachorros, que agora, com a proteção da cerca, criavam coragem. Eu me joguei do cavalo com a adaga suja de um sangue preto e grosso que fedia a enxofre. Olhei por entre os vãos de madeira da tranqueira. Lá fora, na escuridão da estrada, o vulto se contorcia. Ele não uivava mais, ele gemia, um gemido de um homem que eu conhecia. Um vizinho, um compadre, alguém que dividia o mate comigo nos dias de sol.
A fera se arrastou para dentro do mato, deixando um rastro de sombra no capim geado. Eu fiquei ali, tremendo, abraçado no pescoço do baio, enquanto o sol da manhã começava a querer apontar no horizonte, lavando o pampa de um sangue que o dia insistiria em dizer que nunca existiu. O sol da manhã seguinte nasceu com uma cor de gema de ouro, lavando a geada das coxilhas, mas não conseguia aquecer o que eu trazia no peito. Eu estava ali, sentado no banco de vime na varanda, com a cuia de porongo na mão. O amargo do mate parecia o único gosto que combinava com a lembrança daquela noite. Meus olhos estavam fixos na estrada de terra, lá onde a tranqueira ainda guardava a marca dos cascos do meu cavalo. Foi quando, por entre o nevoeiro baixo que ainda rastejava no campo, eu ouvi um vulto. Não era um monstro, era um homem. Era o vizinho, o tal Bento, montado num cavalo tordilho velho, cansado, que mal vencia o passo. Ele trazia uma mala de garupa mal amarrada, como quem parte às pressas, para não voltar. Mas o que me fez a mão tremer na cuia foi o pano. Um pedaço de camisa branca improvisado como bandagem, enrolado grosso em volta do pescoço. Exatamente onde minha adaga de prata tinha encontrado o caminho no escuro. Ele foi se aproximando da porteira devagar. Eu não me levantei. Continuei ali cevando o mate, observando o homem que horas antes tinha tentado me arrancar o couro. Quando ele chegou na altura do rancho, ele parou o tordilho. Nossos olhos se cruzaram. Não havia mais o vermelho da fera, mas havia o cansaço de séculos naquelas órbitas fundas. Ele me olhou de soslaio, com a mão por cima do curativo que já apresentava uma mancha escura de sangue seco. "Bom dia, parceiro", eu disse com a voz carregada de um deboche fino, cortante como o vento. "Parece que a noite foi judiada pros lados da sua estância, né? O mato anda perigoso para quem não sabe onde pisa." Ele deu um sorriso torto, sem mostrar os dentes. Um sorriso que era metade dor e metade segredo. Ele ajeitou o chapéu, apertou o nó do pano no pescoço e apenas inclinou a cabeça num aceno breve seco. "É verdade", ele respondeu com a voz rouca, como se tivesse areia na garganta. "Mas tem bicho que só aprende o limite quando sente o gosto do aço. Tô partindo pro norte. O ar daqui ficou pesado demais." "Vai com Deus", eu arrematei, sugando o resto do mate até a bomba roncar. "E reza pra não encontrar nenhuma adaga de prata no caminho, que dessa vez o talho pode ser mais fundo." Ele não respondeu. Deu um toque de espora no tordilho e seguiu estrada fora, sumindo na poeira e no sol. Eu fiquei ali olhando o rastro dele sumir, sabendo que o Rio Grande tinha perdido um vizinho, mas que a noite tinha ficado um pouco menos perigosa para quem anda a cavalo sob o brilho da lua cheia. Contos e causos de arrepiar. Gostaram do conto? Então se inscreva no canal, curta o vídeo, comentem, compartilhem com os amigos e cliquem no sininho de notificações. Pessoal, desculpa se a voz ficou um pouco embargada, é que eu tô um pouco resfriado essa semana, mas seguimos em frente. Muito obrigado pela companhia de todos, tenham todos uma boa noite e até o próximo conto.